Olá, seja bem-vindo ao programa Agenda 21 nas eleições 2016, que vai apresentar para você a proposta dos candidatos à Prefeitura da cidade de Piracicaba, tendo como base a Agenda 21 do nosso município. O programa terá uma hora de duração e serão quatro blocos de 12 minutos cada. O candidato terá 3 minutos para suas respostas. Quem está conosco hoje é o Marcelo Filic, da Rede Sustentabilidade. As perguntas serão feitas pelos nossos convidados, que são a Rosa Moraes, que é secretária do Pira 21 e organizadora também da Agenda 21 do nosso município, pelo Fabiano Pereira, que é jornalista da TV USP, e pelo professor Josué Adam Lazier, que é secretário executivo do Pira 21 e coordenador de extensão e assuntos comunitários da Unimep. Marcelo, muito obrigada por sua presença ao nosso programa. Para iniciarmos nossa conversa, eu gostaria que o senhor se apresentasse e falasse um pouco das suas propostas para o desenvolvimento sustentável da cidade de Piracicaba. Essa resposta, o senhor terá 5 minutos. Muito obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui falando de sustentabilidade, até rede sustentabilidade, então, mais adequado que isso, acho que fica meio complicado, né? Meu nome é Marcelo Filic, tenho 47 anos, fiz economia na Unicamp, pós-graduação em marketing na SPM, também acabei fazendo NPOR, sou tenente do Exército da Reserva, trabalhei como auditor na KPMG, que é uma das maiores empresas de auditoria do mundo, trabalhei também como gestor de produtos no Banco Itaú, em São Paulo, né? Era na divisão Itaú Corporate, sou professor de judô, agora está em moda, né? Ouro olímpico e tudo mais. Também sou presidente do Instituto Rumo, que é a MOCIP, também como o Pira 21. A ideia de sustentabilidade da rede, ela está no âmago da criação da rede. Então, a ideia é que a gente faça esse tripé, né, do econômico, do social e do meio ambiente para fazer um governo para o povo, um governo para a população e trabalhando muito a parte participativa, o coletivo, a democracia, a transparência, que a ideia é juntar, como é feito na própria Agenda 21, juntar todos os setores de Piracicaba para discutir as propostas de governo e, logicamente, a partir dessa discussão, aplicar mesmo. Nós temos várias diretrizes que são baseadas no programa Cidades Sustentáveis e, logicamente, na Agenda 21, no Pira 21. Então, nós criamos essas diretrizes e discutimos com o público interessado. Então, daí surgiu as várias ações que a gente vai estar tomando, só que o efetivo mesmo do plano de governo, a gente vai discutir com a população total a partir do primeiro ano. Então, a lei de diretrizes orçamentárias é definida esse ano. Não dá para a gente fugir muito do que vai ser feito ano que vem, caso eleito, lógico, né? Aí a gente, nesse momento, vai cumprir o que foi orçado e discutir, né, em 2017 com a população, discutir com a população, discutir com os setores econômicos, discutir com os funcionários públicos, discutir com todos os vereadores, que hoje os vereadores não participam da discussão orçamentária, é imposto um orçamento e ninguém fala, ninguém pode nem propor emendas, foram poucas emendas que foram aprovadas ao longo desses 12 anos. Então, juntar todo mundo para discutir o governo de forma transparente, participativa, democrática, para a gente conseguir fazer um plano e uma ação voltada para o povo. Então, se você não discute com o povo, você não vai conseguir fazer uma ação. Por mais que se queira juntar meia dúzia de intelectuais e tal, sempre vai ter algum probleminha que seria melhor você ter consultado o povo. Até o orçamento participativo aqui do município, se discute, e são poucas as ações que são realmente implantadas. Porque, não está no plano de governo do atual prefeito ou dos prefeitos anteriores. A gente vai discutir com a população e realmente fazer. Usar a Agenda 21, que já é um trabalho fantástico, extremamente detalhado, mas que a gente consiga
ampliar mais esse trabalho, até com mais gente participando, para fazer um governo transparente e colaborativo. As perguntas a partir de agora serão definidas a partir de temas e o primeiro deles é planejamento e mobilidade. Tá. Quem começa é a Rosa. Bom, falando em planejamento, nos últimos 10 anos, Piracicaba passou por um crescimento acelerado na área urbana. E a área rural não acompanhou esse processo e, com isso, os serviços públicos de saúde, educação, o próprio transporte, o lazer, é menos oferecido nessa região. Além disso, por conta desse crescimento, surgiu um número grande de loteamentos clandestinos, loteamentos irregulares, invadindo a zona rural. E com isso, nós temos aí bairros dormitórios, porque as pessoas moram nesses bairros distantes e se deslocam por um período muito longo para chegar na área central ou nos distritos para poder trabalhar. Então, eu queria saber, dentro do seu plano, o que vai ser feito para melhorar essa situação, amenizar a situação dessas pessoas que moram distante, a questão dos loteamentos clandestinos e a própria questão do resgate, né, das pessoas que da área rural e que vivem da agricultura na cidade. A questão fundiária, ela é extremamente sensível com esses loteamentos irregulares, né, que você acaba não conseguindo legalizar vários núcleos urbanos em áreas rurais, né? Então tem a questão de Anhumas, tem a questão de Tupi, até a vice nossa da rede é a Simone Dias e ela mora no distrito de Tupi. E ela, até na área rural, ela tem problema, a comunidade lá tem problema da regularização das moradias lá. Essa é uma questão que não depende só do município, é uma questão muito mais ampla, que a gente vai precisar discutir direitinho, caso a caso. Tem questões também lá do Santa Olímpia, Santana Santa Olímpia, que os nonos vão dividindo as áreas lá, eles não conseguem depois repartir e ter a escritura das áreas. Então, o que a gente vai fazer? Na questão fundiária, é estudar caso a caso, estudar comunidade a comunidade e fazer a pressão política necessária para a regularização dessas casas que já existem. Então, não dá para você chegar e demolir o que já existe. Outras coisas, tentar viabilizar essa legalização. Até no Bosque dos Lenheiros, eu dei aula de judô lá durante quase 3 anos, no centro comunitário. Eles também têm esse problema da legalização, que foi uma situação bastante complicada lá, que eles não têm a posse do imóvel. A gente vai ter que chegar e sentar com carinho e viabilizar, porque eles não conseguem vender, não conseguem passar, não conseguem passar para herdeiros, não conseguem ter essa regularização fundiária, não conseguem ter a posse legal daquele imóvel. Então, a gente vai ter que sentar e discutir. Qual é a melhor forma para resolver esse problema? Que o problema existe e a gente tem que encarar de frente para não dar mais problema no futuro. Vai ser, e também não enrolar durante 20, 30 anos, como está acontecendo. Então, vamos tentar regularizar essa parte fundiária. Marcelo, em relação à questão da infraestrutura dos serviços públicos na área rural, quais são os seus planos? Então, até por essa urbanização das áreas rurais, a gente ficou com muita distância desses bairros para o centro. Porque esses vazios urbanos não era para ter acontecido, tá? Mas já que aconteceu, a gente vai ter que resolver. Na área de Anhumas, principalmente, eles têm um problema de saúde lá. Só que eles até pediram para colocar um posto 24 horas. Só que até pela demanda fica um pouco complicado. A gente vai ter que chegar a estudar um meio para eles serem atendidos de forma, através de SAMU, através das ambulâncias,
quando tem um caso de urgência, para eles darem prioridade a esse atendimento. E colocar os postos, né, os postos de saúde da família, para atender de forma coerente em cada um desses bairros, para fazer o atendimento de rotina, ao invés de chegar e montar um posto numa área de menor demanda. Fim do primeiro bloco, daqui a pouco a gente volta com mais Agenda 21 nas eleições 2016. Imagine a sua vida sem eletricidade. O que você faria? Hoje dependemos da eletricidade para tudo: trabalho, em casa, lazer. Devemos isso a George Westinghouse, um dos pioneiros da indústria de eletricidade. Interessado nos experimentos de Nikola Tesla, defendeu o uso de corrente alternada de alta tensão, em contraponto a outro grande pioneiro da eletricidade, Thomas Edison, que defendia o uso da corrente contínua. Investiu na construção de centrais elétricas de corrente alternada na fronteira entre Estados Unidos e Canadá, ligando as cataratas do Niágara a Buffalo, por um preço muito mais baixo numa distância impossível de ser alcançada. A energia elétrica que chega à sua casa todos os dias vem em grande parte das chamadas usinas hidrelétricas. Elas recebem esse nome porque transformam a energia mecânica gerada pelo deslocamento de grande massa de água em energia elétrica. Quando a força da água cai sobre uma turbina e a faz girar, esse movimento é transferido para um eixo que, girando dentro de um rotor, cria um campo eletromagnético. É o gerador. O responsável por essa façanha é o cientista e químico inglês Michael Faraday. Em 17 de outubro de 1824, ele realizou seu experimento mais famoso, criando o primeiro gerador de transformação da força mecânica em elétrica, o dínamo. O Brasil tem que acabar com a devastação das florestas. Meu nome é Fernanda Lima, estudante, e eu quero a lei do desmatamento zero. Eu sou a Marina Persson e eu estou com a Fernanda Lima. Os desmatadores querem afrouxar as leis que protegem as florestas. Não faz sentido o Brasil ser um dos grandes responsáveis pelo aquecimento global. Não vamos deixar isso acontecer. Já assinamos a petição pela lei do desmatamento zero. Assine você também. Compartilhe essa ideia. Universitário de Piracicaba. Programa Agenda 21 nas eleições 2016 está de volta e neste segundo bloco vamos continuar com as perguntas sobre planejamento e mobilidade, incluindo agora o tema segurança. Quem participa conosco hoje é o candidato Marcelo Filic, da Rede Sustentabilidade. Com a palavra, o professor Josué. Candidato, entrando no tema da mobilidade, o que será feito para promover a mobilidade sustentável, promovendo a interdependência entre o sistema de transporte existentes e também reduzindo os gargalos existentes no trânsito? Em primeiro lugar, nós vamos priorizar o ser humano, ao invés de carros, de veículos. Tá? A ideia é que a gente ajude a criar um sistema
de mobilidade menos dependente da parte motorizada. Então, incentivando a utilização de ciclovias e até o deslocamento a pé. Então, dessa forma, a gente, no deslocamento a pé, até aumenta a saúde das pessoas por aumentar a atividade física. E na mobilidade, a gente vai ter que priorizar também, no motorizado, o transporte coletivo. Então, criando corredores mais eficientes de ônibus para diminuir o trajeto, o tempo do trajeto da pessoa, do usuário. Que às vezes, até andando a pé, tem o mesmo tempo, dependendo da distância, do que se você vai de ônibus. Então, a ideia é que seja um pouco mais rápido, porque hoje o tempo é escasso, principalmente no transporte coletivo. A ideia é priorizar coletivo e não motorizado. Então, a próxima pergunta, continuando com o tema planejamento, mobilidade e segurança, Fabiano. Marcelo, nós sabemos que Piracicaba sofre com os altos índices de roubos, de furtos e diversas outras ocorrências ligadas ao tráfico de drogas, exemplo de diversos municípios do país, né? Não é uma exclusividade nossa. E a gente sabe também que segurança pública é uma responsabilidade do governo do estado. Mas no teu ponto de vista, de que forma a Prefeitura Municipal pode contribuir para reduzir esses índices? O governo do estado tem um programa chamado Detecta, que é um monitoramento inteligente que foi desenvolvido pela Microsoft e tudo mais. A gente quer fazer essa parceria com a Microsoft para trazer esse programa, instalar aqui em Piracicaba. Ele reconhece a parte de caractere das placas, reconhece fisionomia, reconhece situações de risco, tipo, entrou numa lotérica com capacete e já sinaliza, eles conseguem disparar e esse sinal e a polícia agir. Então, a ideia nossa é implantar isso com gestão da Guarda Civil, que seria municipal, até para conseguir apoiar a Polícia Civil e a Polícia Militar, com a nossa gestão. E esse monitoramento ser inteligente. Não precisaria ficar o guarda lá, o policial, olhando o monitor para disparar alguma situação de risco. Isso daí é feito de forma inteligente e funciona. Parece coisa de cinema, mas não é. Isso daí diminuiu em muito a criminalidade em Nova York. E já tem, essa parceria já é utilizada em algumas cidades, eu não sei porque aqui em Piracicaba não foi utilizado. É só conectar isso daí junto com o sistema do Estado, que dá para fazer baixar muito essa criminalidade. Aí situações de roubo de carro, situações de drogas e tudo mais, você consegue acompanhar. Até se roubou um carro, dispara, roubou tal carro. Você consegue acompanhar por sistema até onde ele foi, qual que é o trajeto, e isso tudo em tempo real e acionar a polícia necessária para isso. Marcelo, na verdade, nós não temos o Detecta em Piracicaba por conta da banda larga oferecida no município, que não é suficiente para suportar esse sistema, inclusive isso está dentro da Agenda 21 de Piracicaba. E aí até, já com base nisso, em termos de ferramentas aí para melhorar a segurança do município, você teria mais alguma coisa a acrescentar? Então, existem também outras coisas que a polícia poderia fazer. Existe um negócio chamado atividade delegada, que tem atividades que são definidas pelo município, tipo fiscalização de alvará. E aí tem em algum bairro tem um barzinho que tem alto índice de criminalidade e você acaba não conseguindo levar o fiscal civil para fechar esse bar. Então você faz a parceria com a polícia militar e você delega uma atividade no município, que seria fiscalização de alvará, para a polícia fazer esse trabalho. E aí você acaba fechando os pontos de risco que tem aí, e a própria polícia sabe, só que ela não pode fazer porque não tem esse convênio, prefeitura com o município, com a PM. Tá? Dá para a gente também desenvolver essa inteligência mais integrada entre a Guarda Civil, a Polícia Civil e a Polícia Militar. Essa integração é fundamental para a gente diminuir a criminalidade em Piracicaba. Certo, a próxima pergunta, então, professor Josué. Candidato, e se a gente colocar nessa
nessa conversa, os bairros que apresentam um índice grande de violência em nossa cidade. O que pode ser feito nessa perspectiva da segurança que você está colocando para oferecer dignidade e segurança aos moradores dessas regiões? Eu dei aula de judô quase 3 anos lá no Bosque dos Lenheiros. Dava para você ver que a grande parte da população lá, a enorme maioria, é gente do bem, que chega, trabalhador, é a pessoa que quer ter uma vida digna. Existem algumas pessoas lá que trabalham com tráfico, com parte ilegal. Se você conseguir entrar no bairro e fazer ações voltadas para a própria população, ocupar aquele bairro de forma benéfica, a própria bandidagem acaba sendo... sai do local, tá? O problema é que não tem a presença real e efetiva do governo. Se você não tem presença de governo no local, alguém acaba governando. E em vários bairros aqui, quem governa é uma parte aí que não é muito legal. Então, assumir é o que o PP deveria fazer no Rio, né? Fazer uma ocupação real e efetiva e comunitária, polícia comunitária mesmo. Está lá dentro do bairro, interagindo de forma digna com o morador. Você vai nesses bairros, a criança já vê o policial como um inimigo, que não é, né? Então, a gente tem que ter essa sociabilidade muito maior. E ficar no bairro, entrar no bairro. Lá no Bosque queimaram o posto policial na entrada do bairro, que não deveria acontecer. Né? Certo, próxima pergunta, então. Rosa. Agora vamos mudar um pouquinho e falar sobre acessibilidade. Aqui em Piracicaba, nós temos aí a região central, tem pontos de acessibilidade, até alguns, né, alguns prédios públicos têm essa acessibilidade, mas eu gostaria de saber ainda mais de um candidato que trabalha a questão da sustentabilidade, o que vocês vão fazer para tornar o nosso município inclusivo? A gente pensa muito na acessibilidade da pessoa com deficiência, né, que tem que dar essa acessibilidade. Mas a gente está tendo uma população que está envelhecendo. Antes era uma população de jovens e agora a nossa população está envelhecendo e quer queira, quer não, só se você morrer mais cedo. A gente vai ter algum problema de acessibilidade, algum problema de locomoção. E a gente não tem que pensar, logicamente, na pessoa com deficiência, mas pensar nas pessoas que vão perdendo essa mobilidade, vão necessitando de alguma forma... De limitações, né? Sim. O meu pai tem prótese na perna, ele andava com muleta, mas logo as pessoas vão começar a andar com maior dificuldade e tudo mais. Eu acho que a gente não precisava nem pensar em pôr plano de governo, já teria que constar isso aí a priori. A gente vai ter que todos os espaços públicos, principalmente os espaços da prefeitura, ter uma condição de acessibilidade boa, tá? Para todas as pessoas com deficiência. Então, a gente discute isso, mas teria que ser uma obrigação inata. Já pensar no projeto com toda essa acessibilidade. Logicamente, a gente vai ter que estudar caso a caso, cada espaço público para ver como que dá para fazer. Aí vamos ter que fazer parceria com a Unimep para na parte de arquitetura e ver como que a gente estuda isso. Mas tem que ser prioridade. Já temos tempo para mais uma pergunta nesse bloco. Fabiano, por favor. Candidato, voltando à questão da segurança, eu queria falar um pouquinho sobre a área central da cidade. A gente sabe que, a exemplo do que acontece em outros municípios, né? Parece que aquele grande volume de moradores que traziam vida à região fora dos horários comerciais acaba se deslocando para condomínios fechados, né, mais distantes, e a área central acaba ficando meio solta, né, muitas vezes, inclusive, à mercê da criminalidade. O senhor tem algum plano para a revitalização da área central de Piracicaba? Como é que o senhor vê essa questão? Então, os espaços públicos eles têm que ser ocupados. Tá? Então, se você não ocupa, outras pessoas vão ocupar. Normalmente, se o governo não ocupa, provavelmente a criminalidade usa isso daí.
A ideia é que a gente crie espaços, bulevares ou ações que dê para as pessoas ocuparem esses espaços. Isso aconteceu na Praça da Boys ali. Era, há muito tempo atrás, era um espaço abandonado. Quando se revitalizou, criou-se vários locais para barzinhos e lá fica ocupado à noite e tudo mais. Então a gente vai ter que estudar essa área central, criar esses bulevares, criar áreas agradáveis para que todo mundo possa ir lá com segurança. E, logicamente, com segurança vai ter que pôr polícia, monitoramento e tudo mais para a gente conseguir dar tranquilidade para as pessoas. Quando era criança, a gente sentava na rua, brincava na rua, sem problema nenhum. Hoje, as pessoas estão se trancando. Então, a ideia é que a gente assuma e ocupe o espaço público, que é de direito de todo mundo. Tá? Ocupe as ruas, ande com tranquilidade, ande com, assim, sem problema nenhum. Tudo bem que a Praça Central agora está sendo ocupada pelos caçador de Pokémon. É até interessante, né? Mas até para eles a gente teria que proteger o uso ou a brincadeira que eles têm. Porque se você deixar sem proteção e sem segurança ali, vai começar a dar problema de furto de celular e tudo mais, que já deve estar tendo. Vamos para um rápido intervalo, então, e já voltamos. Não saia daí. Como seria a nossa vida sem o uso do computador? Todos os dias nos deparamos com um equipamento de informática, seja na escola, no trabalho ou em nossas casas. Esta máquina tem espaço garantido. Isso graças ao trabalho de dois professores, John Maltley e John Presper Eckert, criadores do primeiro computador, conhecido como ENIAC, ou Electronic Numerical Integrator and Computer. Quando foi inventado, sua utilidade era limitada ao suporte de operações militares e o acesso ao uso era bem restrito. Em sua primeira versão, ocupava todo o espaço de uma grande sala e representava o ápice da tecnologia. Nos últimos 20 anos, o computador evoluiu de forma surpreendente e se tornou comum na vida de grande parte da população mundial. Ei, já pensou como seria a nossa vida sem a lâmpada elétrica? Nunca, já nasci com ela, por isso nem imagino. Antes da lâmpada elétrica, quando a noite chegava, se recorria a velas, lareiras e lamparinas para afastar a escuridão. Sem esses artifícios, era praticamente impossível ver algo à noite, especialmente em ambientes fechados. Isso começou a mudar quando um garotinho muito curioso, nascido em Or, começou seus experimentos. Os anos passaram e ele se interessou muito pelos estudos físicos da eletricidade, trabalhando em diversos equipamentos inovadores. E ele sempre conseguia? Nem sempre. Tentava diversas vezes, errava bastante, mas nunca desistia. Assim conseguiu criar muita coisa e aperfeiçoar criações de outros inventores. Durante sua vida, registrou 2.332 patentes, entre elas a lâmpada incandescente. Sério? Sim, e é graças à sua persistência que hoje temos luz elétrica iluminando o mundo todo. Que bom que ele não desistiu. Chega de historinha por hoje. Vamos apagar a luz. Mas eu quero saber o nome dele. Thomas Edison. Universitário de Piracicaba.
Este é o Agenda 21 nas eleições 2016, entrevistando hoje o candidato à Prefeitura de Piracicaba, Marcelo Filic, da Rede Sustentabilidade. Neste terceiro bloco, vamos conversar sobre ciência e tecnologia, geração de empregos e educação. Quem começa com as perguntas é a Rosa. Marcelo, vamos começar com a educação. O diagnóstico da Agenda 21 constatou um baixo desempenho dos alunos do ensino médio em disciplinas básicas. Matemática e português, né? Exatamente. Essa é uma realidade que não é uma realidade de Piracicaba, na verdade é uma realidade brasileira. E eu gostaria de saber quais são os seus planos para melhorar o desempenho das crianças, é claro, dentro da competência do prefeito, que é o ensino infantil e fundamental, para que quando chegue lá na frente, isso não ocorra ou a gente amenize essa situação, tendo por base a qualidade do ensino. Então, eu gostaria de saber quais são os seus planos para melhorar a qualidade do ensino em Piracicaba. Todo o nosso plano vai ser muito participativo, né? Na parte de educação, a gente vai reunir os professores, principalmente da rede municipal, até estadual, se quiser participar, para a gente discutir como a gente vai fazer essa efetiva mudança no ensino em si. Mas o problema nosso é falta de perspectiva desde a criança até o ensino médio e ensino superior. Hoje as crianças elas não têm muita perspectiva, elas querem aquela coisa muito imediata, aquela coisa agora, né? Até dando aula de judô, uma criança chegou e falou assim, posso fazer? A gente prestou o kimono e tudo mais. Ele fez duas aulas, isso já adolescente. Chegou para mim e falou, eu não quero fazer mais. Tá bom. Mas por quê? Porque é difícil. Duas aulas eu só perco. No judô você demora anos para você aprender técnicas e tudo mais. Então as pessoas querem, as crianças querem a coisa muito imediata. Elas não se dedicam para aprender o português, não tem aquele carinho de aprender a se comunicar de forma coerente, não tem a vontade de aprender a matemática em si, que é uma linguagem fundamental em nível mundial, né? Se não souber matemática, você também não se comunica ou não desenvolve a ciência. Porque as coisas ficaram muito medianas, muito medíocres, você não esforça a criança, você não usa a criança para se esforçar, para superar limites, para crescer, para se desenvolver. Não quer fazer? Tá bom. Vamos deixar assim, vamos baixar o nível para todo mundo passar. Não dá. O mundo de hoje, eles têm que criar excelências. A gente tem que ter isso desde o ensino infantil, que eu dou aula também para criancinhas, até o ensino superior. Se você não criar essa base de autoestima, de dedicação, de perspectiva de futuro, de querer mais e melhor, a gente vai chegar daqui 20 anos e vamos estar igual ou pior. Então é trabalhar isso com as crianças, trabalhar isso com os professores, que é fundamental, e trabalhar isso muito com a família. Se a gente também não trabalhar com a família, ele aprendeu na escola e acaba esquecendo na casa, no meio ambiente dele. Certo. Próxima pergunta, então, professor Josué. Candidato, vamos falar sobre ciência e tecnologia. E considerando uma lei que permite ao Poder Executivo conceder isenção no percentual do ISS, Imposto sobre Serviço, de 60%, para que esse recurso seja aplicado no desenvolvimento de novas tecnologias. Aqui em nossa cidade, apenas 3 empresas usufruem dessa oportunidade. E nós vivemos um momento que o investimento para ciência e tecnologia é fundamental, porque isso também se traduz em além de novas tecnologias para melhorar a vida do cidadão brasileiro, possibilita uma ampliação de empregos e de renda para a população. No seu plano de governo, há algum aspecto voltado para ciência e tecnologia, especialmente para essa lei de isenção fiscal? Então, a Piracicaba foi polo nacional de biocombustível, tá? E se perdeu.
até por problemas aí políticos. Piracicaba tem, as universidades aqui desenvolvem muita tecnologia, principalmente voltadas para agronegócio com a Esalq. A gente tem um setor metal mecânico muito desenvolvido, inicialmente para o setor sucroalcooleiro, mas depois para a parte da Petrobras e tudo mais. A gente tem uma base aqui de conhecimento, uma base tecnológica, uma base de indústria, que tem que ser aproveitada. Ela, se a gente já tem uma ação com o pessoal da Esalq, chamado Agtech Valley, não sei se vocês viram falar, que é, eles querem tornar Piracicaba conhecido, o Vale do Piracicaba, conhecido como polo de agronegócios. A gente não quer tomar isso aí, mas a gente quer incentivar essa ação, voltar a ser uma cidade para desenvolvimento de tecnologia de bioenergia, voltar a ser Piracicaba no desenvolvimento de energias renováveis e, logicamente, usar todo esse potencial de agronegócio que a gente já tem. Só precisamos levantar a bandeira e apoiar o necessário para atrair essas empresas. Às vezes é necessário incentivo fiscal, às vezes só de estar nesse ciclo virtuoso da tecnologia de agronegócios já é suficiente para atrair empresas nacionais e empresas internacionais. Então, isso é o básico que a gente precisa fazer. A gente tem que tornar Piracicaba realmente um polo nacional. Já é, só que falta alguém levantar a bandeira. A Agtech está fazendo essa ação, está tendo resultados significativos, mesmo com pouco tempo, e a gente vai apoiar essas iniciativas. Porque já fomos o polo de biocombustível e perdeu-se por quê? Então é incentivar essas ações. Aí nós traremos empregos de alta qualidade, porque são empregos de alto nível de conhecimento. E aí toda a economia começa a girar de forma muito mais eficiente. Isso daí a gente tem que fazer já, com incentivo fiscal ou da forma que for melhor naquele momento. Próxima pergunta, então, Fabiano. Marcelo, uma outra questão que preocupa muito a população é a questão do emprego. Não só em Piracicaba, no país como um todo, para não dizer no mundo, né? Mas, além da questão da crise econômica, do desaquecimento da economia, a gente tem também um outro agravante, que é a questão da falta de qualificação de mão de obra, que ainda agrava ainda mais esse problema. Dentro da tua percepção, dentro da proposta de governo da rede, o que pode ser feito para ampliar, para fomentar, para estimular o nível de emprego em Piracicaba e para qualificar, para investir na qualificação da mão de obra? Porque das poucas vagas que ainda se tem, né, uma boa parte acaba ficando em aberto pela falta de mão de obra qualificada para preencher aquela vaga. Logicamente, a gente trabalhar nesses empregos de alta tecnologia é uma ação. Só que a gente tem as pessoas que faltam qualificação mesmo, são os empregos de serviço. A ideia é a gente, para os empregos de serviço, a gente criar uma incubadora de serviços. Por exemplo, a pessoa é pedreiro, a gente dá uma qualificada nele e cria uma estação, juntam-se vários pedreiros, aí a pessoa está precisando fazer uma reforma, alguma coisa assim, vai lá naquele local, contrata pedreiro, contrata eletricista, contrata, sei lá, tudo que for voltado para serviços vai estar naquele local. Com um treinamento, com uma estrutura mínima, com uma noção de preços razoáveis. Nisso, a gente aumenta muito os serviços e qualifica os serviços. Serviço é onde gera-se a maior quantidade de mão de obra. Então, essas pessoas com menos qualificação, trabalhando essa incubadora de serviços, a gente consegue apoiar e gerar empregos até de forma barata, tá? Porque às vezes para uma empresa, uma montadora, a gente tem que ter um investimento muito grande para gerar uma quantidade de empregos menor. Então, se você trabalha com serviço, você gasta menos para gerar esse emprego e gera renda para a população até de menor qualificação. Agora vamos para a última pergunta desse bloco. Rosa. Eu queria saber, em relação às pequenas e médias empresas,
hoje elas representam muito pouco dentro da balança comercial de Piracicaba. Então, eu queria saber quais são os seus planos para que estimular esses empresários a investirem nas exportações, que historicamente é uma das formas de você manter a sustentabilidade das empresas. Logicamente, se a gente comparar no PIB piracicabano, a gente tem várias montadoras, temos a Hyundai, a própria Caterpillar, que gera uma receita enorme para o município. Então, às vezes, quando pega-se a pequena empresa, comparar com esse volume grande, ela acaba sendo pouco significativa. Mas, se a gente vai apoiar os empreendedores pequenos na parte de serviço, a gente tem que apoiar as pequenas e microempresas para se desenvolver. Eu tive uma empresa de marketing e eu pagava a mesma taxa de imposto que uma grande empresa aí enorme de propaganda. Então, a carga tributária e a legislação e toda aquela dependência burocrática que uma pequena e média empresa tem, a grande empresa se equivale. Então, a gente tem que primeiro tentar desburocratizar isso e incentivar essa pequena empresa a crescer. Criar, discutir com a população, discutir entre os próprios empresários o que a gente pode mexer. Se for uma empresa de serviço, a gente teria que incentivar através de diminuição de carga tributária para eles, através de ISS ou talvez IPTU. Porque os outros impostos são ou estadual ou federal. Mas dá uma estrutura, ser muito mais amigável dentro da própria prefeitura para conseguir abrir uma empresa. Tentar desburocratizar o máximo possível da burocracia municipal. Porque as pessoas, o governo, em vez de facilitar a vida de todo mundo para tornar mais real a ação, eles dificultam para não perder receita. Eles vão criando leis e regulamentos para não perder receita e acaba minando a ação do pequeno empresário. Então vamos tentar desburocratizar o máximo possível. Vamos novamente para o intervalo e já voltamos. Fique conosco. Henrique Charles Maurice, engenheiro, geógrafo e astrônomo francês radicado no Brasil, foi o primeiro pesquisador a estudar o raio-x no país e os chamados raios catódicos, que são a base técnica de televisores e outros aparelhos, como osciloscópios e telas de radar. Trouxe ao Brasil o primeiro aparelho de raio-x empregado na medicina diagnóstica e terapêutica, ainda na década de 1890, gerando avanços significativos na área. É difícil imaginar como seria a vida sem a determinação de Maurice, não é mesmo? Ei, você! Conhece suas raízes? Talvez seja essa uma das perguntas que motivou o intelectual e sociólogo brasileiro Sérgio Buarque de Holanda a escrever seu livro mais aclamado Raízes do Brasil, lançado em 1936. Nessa obra, Sérgio define o brasileiro típico como um homem cordial, fruto da colonização portuguesa, que é regido pela emoção, de sorriso fácil e amável, mas com grande dificuldade para seguir regras e disciplinas.
Embora escrita há quase 80 anos, sua obra continua relevante e atual para compreendermos o brasileiro em sua forma de pensar e agir no cotidiano. Universitário de Piracicaba. Quarto e último bloco do programa Agenda 21 nas eleições 2016, recebendo hoje Marcelo Filic, da Rede Sustentabilidade. As perguntas deste bloco serão sobre meio ambiente e saúde. Quem dá início a essa rodada de perguntas é o professor Josué. Candidato, a falta de médicos e técnicos na área de saúde é uma realidade na saúde pública. Quais seus planos para acabar com as filas de espera e dar atendimento digno e, sobretudo, dar o atendimento que é necessário para a melhor qualidade de vida e o atendimento às necessidades de saúde da população? Tá. Problema da saúde é um problema de fluxo. As pessoas vão para o pronto atendimento querendo resolver um problema que deveria ser tratado no atendimento básico. Então, lota-se prontos socorros, prontos atendimentos, e eles não vão ter um atendimento que precisariam ali e vão inchar um lado e não ter a ação que deveria ser feita na uma consulta com especialista e tudo mais. Então, primeiro a gente vai ter que mudar essa cultura. Quando a gente muda essa cultura, a gente vai ter que também mudar do outro ponto, que é fazer com que as consultas sejam mais rápidas, o tempo de espera para essa consulta e que tenha os especialistas necessários para atender de forma coerente cada um dos problemas. Então, quando a gente muda esse conceito, mostra para a população que ele tem que fazer dessa forma, educa, entende as dificuldades dele, a gente consegue atender de forma coerente, muito mais eficiente, muito mais amigável do que jogar todo o problema para o pronto atendimento, que não vai ser resolvido esse problema. Então, ele vai atender lá e depois vai ter que voltar para fazer todo esse processo. Logicamente, os casos de acidente necessários vai ter que fazer no pronto atendimento, ou uma febre repentina, alguma coisa assim, vai lá no pronto atendimento. Mas a gente vai ter que reeducar a população para que ela use e usufrua de forma coerente isso daí. Até existe possibilidades que a gente precisa estudar de teleatendimento de especialidades. Usando tecnologia, usando a informação, a pessoa pode ir numa unidade, é atendida por um médico, por um clínico geral, e na especialidade ela chega e tem, numa outra unidade, tem um especialista lá que pode ser feito esse atendimento à distância. Tá? Mas isso ainda está em estudo, mas é uma realidade que já existe que a gente pode estudar para implantar aqui, até diminuindo a falta de especialistas. Marcelo, vamos então para a última pergunta do nosso programa, Fabiano Pereira. Duas questões, nós vamos falar sobre meio ambiente, algo que a rede tem muita familiaridade, né? E duas questões que preocupam muito em Piracicaba. A primeira é a questão do alto índice de desperdício de água na rede do SEMAI. É praticamente um recorde, né? E uma outra é o baixo reaproveitamento, reprocessamento dos recicláveis. Se a gente comparar com os volumes absolutos de lixo coletado, ainda é muito baixo. Uhum. Né? De que forma vocês pretendem trabalhar essas duas questões? A redução do desperdício de água e o aumento no reaproveitamento do material reciclado? A gente vai ter que ter uma atenção muito grande nessas PPPs, né? Parceria Público-Privada. Porque se a gente não entender essa dinâmica e o porquê que não se faz o que deveria se fazer, a gente não vai conseguir resolver esse problema. Então, até é engraçado que as duas PPPs que tem, que é
da água e a do lixo são empresas SAs, são sociedades anônimas. Então, a gente precisa ver como a gente vai fazer esse tratamento aí. A gente precisa eliminar esse custo excessivo de desperdício de água, é quase 50%, né? A gente não sei por que, que a empresa em si não pega esse reciclável e realmente ou reutiliza ou recicla, né? Ou faz compostagem com que dá para se fazer compostagem. Logicamente, tem lixo que tem que ser aterrado. Mas tem muita coisa, material orgânico, que dá para se fazer compostagem e utilizar aí nas nossas lavouras. Então, é chegar e ter muita atenção nessa PPP. Ir lá, conversar, ó, o que vocês estão fazendo? O que vocês podem fazer? Porque se foi feita essa parceria, você vai ter que ter, tem que ser uma realmente parceria, principalmente com a população. Marcelo, em relação à questão dos recicláveis, que a gente até conversou sobre essa questão que hoje o reaproveitamento é inferior ao que se coleta, eu gostaria de saber o que você pretende fazer para que esse segmento, né, esse segmento fomente empregos para a população de baixa renda. Então, a parte de reciclável gera muito, pode gerar muita receita desde que bem aproveitado. Então, a ideia é que desde a coleta, desde a separação em casa, já se faça a separação do lixo que vai para compostar, do lixo reciclável e do lixo para reuso. Isso daí a gente teria que trabalhar com cooperativas para conseguir separar isso daí, cooperativas ou empresas mesmo, e para pegar essas pessoas, treinar elas para dar um serviço digno, mesmo trabalhando com lixo, dar um serviço digno com esteiras para separação, porque a parte de reciclável você tem que separar cada produto diferente e tudo mais, para você dar um destino e dar até um valor maior. Se está tudo misturado, o valor é muito baixo na venda. Então, quando a gente põe essas pessoas com treinamento, com até dando qualificação, dando estudo caso não tenha, você gera um público muito mais qualificado, que vai dar um serviço digno, que vai dar, a família dela vai ter uma condição de subsistir e até criar de forma coerente os filhos. Até um dia a gente dispensar esse pessoal e ser tudo automatizado. Mas nesse momento a gente vai ter que chegar e trabalhar essa coerência de treinar as pessoas para fazer essa triagem de lixo reciclável. E com relação à escassez de água, Marcelo, recentemente nós enfrentamos aí uma grande ameaça de ficar sem água na torneira. Quais são as tuas propostas, ou como é que tu vê a possibilidade da mudança do perfil do Rio Piracicaba em época de estiagem para evitar que falte água na torneira do Piracicabano? Então, a nossa captação de água é pelo Conubataí. Tá? Então, a gente tem o problema da Cantareira, que tem lá a seção, né, que a gente não consegue a água do sistema Cantareira e tal, vai lá para São Paulo, mas esse é um outro problema. A gente precisa criar mais água, por incrível que pareça, né? E para criar água, a gente tem que fazer o replantio, a recomposição da mata ciliar, principalmente na área de nascentes. Então, se a gente não fizer essa recomposição, não adianta ficar brigando lá pelo sistema Cantareira que a gente não vai ter água. Então, vai ter que recompor essa mata ciliar de forma coerente e usar o solo de forma coerente para não degradar ou não assorear as nascentes e os rios. Marcelo, nesse momento então do nosso programa, eu gostaria de convidá-lo a assinar esse termo de compromisso com a Agenda 21 do nosso município e com o programa Cidades Sustentáveis. Com certeza. Se a Rede Sustentabilidade não assinasse um projeto aí para desenvolvimento sustentável da cidade, seria totalmente incoerente, né? São dois? Certo, muito obrigada. E agora, para a gente encerrar o nosso programa, eu gostaria que o senhor fizesse suas considerações finais. É um prazer estar aqui discutindo sustentabilidade. A Agenda 21 ela é um trabalho fantástico, que vem lá desde o Piracicaba 2010, né, para repensar e pensar a cidade.
A gente precisa pensar a cidade de forma transparente, envolvendo toda a população, envolvendo todos os setores que interagem com o público, envolvendo todos os funcionários públicos, envolvendo todas as pessoas que têm mandato eletivo, para discutir a cidade. Se a gente não discutir, se a gente não pensar a cidade, se a gente não pensar no futuro e ouvir essa população toda nos seus anseios, a gente vai ter uma cidade fria, uma cidade para poucos, uma cidade parcial. E a gente quer uma cidade para todos, né? Então, pense, né? Vote certo, vote 18. Marcelo, nós é que agradecemos sua presença ao nosso programa e obrigada também a Rosa, Fabiano, Josué e a você que tem nos acompanhado nesta série de entrevistas com os candidatos à Prefeitura da cidade de Piracicaba. Lembramos que esse programa vai ao ar pelo canal Universitário e também pela TV Câmara. Essa é uma iniciativa da OSCIP Pira 21, que conta com o apoio do canal Universitário, da TV Câmara, da OAB Piracicaba, a CIP, Imaflora, Observatório do Cidadão, Divisão de Comunicação da Esalq e Unimep. Tchau e até mais. Você já imaginou como seria o mundo sem um avião? Só no Brasil são realizados 49.275 voos por ano. Se considerarmos que cada voo pode suportar até 200 passageiros, isso equivale a mais de 9.855.000 pessoas circulando nos aeroportos do país. Mas nada disso seria possível sem o inventor brasileiro Alberto Santos Dumont. Nascido na cidade mineira de Palmira, hoje chamada de Santos Dumont, em sua homenagem, dedicou vários anos desenvolvendo protótipos e aeronaves. Até que, em 23 de outubro de 1906, em Paris, finalmente conseguiu levantar voo com uma aeronave autoimpulsionada mais pesada que o ar, seu célebre 14 bis. A partir de então, o avião evoluiu se tornando o que nós conhecemos hoje. Você sabia que boa parte dos equipamentos elétricos que você utiliza são alimentados por corrente elétrica alternada? E isso só é possível graças ao estudo de um cientista croata chamado Nikola Tesla. Nascido em 1856, concluiu seus estudos em engenharia elétrica e engenharia mecânica e dedicou boa parte de sua vida para a criação de inovações que facilitassem a vida das pessoas. Além da operação com corrente alternada, também criou a lâmpada fluorescente, amplamente usada até os dias de hoje, e a famosa bomba de Tesla. Extremamente inteligente e estudioso, realizava mentalmente cálculos complexos e falava 7 idiomas. De acordo com a edição especial da Life Magazine de setembro de 1997, Tesla está entre as 100 pessoas mais famosas dos últimos 1000 anos. Eu sou Charles Gavan, músico, e falo em nome da saúde do nosso planeta. O Brasil derruba florestas há 400 anos, sempre em nome do desenvolvimento. Está na hora de mudarmos isso. Eu sou o Dado Villa-Lobos e estou com Charles Gavan. Desenvolvimento não pede desmatamento. Por isso, nós assinamos pela Lei do Desmatamento Zero. E você, está esperando o quê?